A oposição vai cumprir o seu dever, tentando colocar como prioridade o relatório aprovado pela Comissão de Educação. O governo deve apresentar um requerimento pedindo prioridade para o seu substitutivo. Teremos esse enfrentamento. Agora, qual que é a principal diferença entre o relatório do senhor e o do substituto querendo ser votado em plenário? O nosso relatório tenta conquistar credibilidade para o plano, ou seja, quer demonstrar que é possível ser aplicado o plano, as metas serem alcançadas. O relatório do governo transforma o plano numa manifestação de intenções. Não há nenhuma segurança de que esse plano será respeitado. Por exemplo, os 10% do PIB para a educação certamente não serão transferidos para a educação os 10%, já que não há nenhuma exigência, nenhuma responsabilidade. O governo não define de onde virá esse dinheiro.